Olha o cara que tá no olho do furacão. Dentro de instantes, a bola vai começar a rolar. Será que tem gol do artilheiro? Esfregando as mãos, batendo o queixo. É assim que a gente vai com o Neve. Bola rolando logo mais na tela da EA Sports. Eu sou o Gustavo Villani. Ao meu lado tem o Caio Ribeiro. E continua a maratona, mais uma rodada, mais três pontos em disputa. Com um comentário pré-jogo, aqui do meu lado, Caio Ribeiro. Acho que a gente pode esperar um bom jogo hoje, com as duas equipes partindo para cima. Olha o zagueiro, sem pai nem mãe. Pode cruzar dali. Ganha uma posse da bola. Intercepta a bola no ataque. Atenção, o ataque pode ser bom. Atenção, bateu. Gol! De um jogo que promete dar 1-0 logo no começo do jogo. Que pancada! Como ele pegou bem nessa bola. Golaço, sem chance para o goleiro. E é claro que o técnico ficou irritado com essa bobagem do time. Não esperava ficar atrás no placar agora. Vai recomeçar o jogo. Bote preciso na bola. Acaba cedendo o lateral. Bateu pro gol. Bate na marcação. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Deu rebote, quero ver! Subiu a bandeira. Impedimento no lance. Robson. Vem chegando bem no ataque. E agora, de muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça. Preferiu a bola curta. O cruzamento veio fechado demais. Bola fácil para o goleiro. Sai a jogada, sai o ataque. Tocam com calma, não tem outro jeito, é para achar espaço na marcação. No puro tempo de reação, que defesa é essa, Caio? E de muito perto, que milagre fez o goleiro agora, Villani. Veio o escanteio curto. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Pode vir ataque perigoso por aí.
Vão rodando a bola, tentando um empate. Pegou o goleiro! Passe errado, direto na marcação. Boa progressão no ataque. Ótima enfiada de bola. Espetacular, ele fecha o gol, Caio. Sensacional, a conclusão foi a queima-roupa, mas o goleirão se superou. E o técnico tá ali agitado na beira do gramado. Não esconde a decepção por essa bola não ter entrado. Seria o gol de empate, Vilani. Ficou na marcação. Já avança para o campo inimigo. No limite, mantém em jogo, pode levar perigo. Dá o bote numa boa e toma. A equipe desce para o ataque. Desce, olha, tem opção. Gol! Mais um! Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. E ele fez o simples. Finalizou ali na trave mais próxima, sem chance para o goleiro. Tá para ver que o técnico tá irritado e com toda a razão. O time tá perdendo e jogando assim, não vai conseguir buscar uma reação. E Esportes informa, 2-0 no placar. Entrada limpa, recupera. Vem a batida direta. Bela defesa, espalma para longe. O time está jogando em casa e é normal controlar a posse de bola. E tem conseguido transformar essa posse em gol. Se continuarem assim, eles têm tudo para ampliar a vantagem. Bola bem enfiada. Opa, parou. Impedimento marcado, Caio. O que é que faltou? Me explica. Acho que tem que reconhecer o mérito da defesa também, Guga. Ninguém dormiu no ponto na hora de sair para deixar o adversário em condição de impedimento. Robson. Passaram um sabonete no menino. Atenção, cruzamento para trás. Bateu de voleio. Defende o goleiro. Escanteio, tá na área. Manda o perigo pra longe. Manda pro meio da área.
Ele toca de cabeça, longe do gol. Que faltou ali, Caio? Ele estava com a marcação muito em cima, Vilani. Não estão dando espaços para ele fazer o cabeceio com liberdade. Vão ganhando o campo no ataque. Sai bem do gol, se antecipa e fica com ela. Boa defesa do goleiro. Corta o passe, interrompe o ataque. Sobra campo, vem o contra-ataque. Robson. Não vale mais nada. Impedimento marcado. Tudo bem que o lance não era perigoso, mas foi um impedimento polêmico. Parecia a mesma linha. Robson. Quero ver! Fica na marcação. Escanteio é curto. Zagueiro isola o perigo dali. Muitos passes trocados, eles mantêm a posse da bola, procuram um espaço na defesa adversária. Vai bem o goleiro, em cima da hora. Ele chega antes e evita o perigo. Platt. White. A retranca está armada. Estão chamando o adversário para o campo deles. Eles pressionam a saída de bola. Cortou pressão no ataque. Gol! Martelaram até sair o gol, Caio. Virou um ataque contra a defesa, a retranca não funciona. Então, Vilani, um gol que premia a insistência e pune quem abriu mão de atacar só para se defender. Pressão alta que funciona cada vez mais no futebol. Uma bobagem dessas na saída de bola e já era. É bola pro fundo do gol. Apita o árbitro, é o final do primeiro tempo. Placar parcial 2-1. Intervalo de jogo no grande clássico. Um jogo equilibrado demais na primeira etapa. Tem todo o segundo tempo por vir, Caio. Jogo bom, Vilani. E tem... O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Corta a bola ali. No limite, evita a saída, tá valendo. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Vai conduzindo para o ataque.
O cruzamento vem de graça, a defesa agradece e sai numa boa. E finalmente tivemos a confirmação, transferência concluída. Nome que vinha movimentando demais as especulações do mercado, Caio. Tudo confirmado, Villani. E a torcida já pode esperar o jogador fazer a sua estreia com a camisa do novo clube. Que chance para empatar! Gol! Para empatar o jogo, incrível! Tiraram dois gols de diferença. Isso aqui é um pandemônio! A finalização veio no canto que estava com cobertura. Não foi aquela bola cruzada que dificulta mais a defesa. Me parecia uma bola defensável. Robson. Tocam com calma, não tem outro jeito, é para achar espaço na marcação. Bola cruzada para trás. Eles giram a bola de pé em pé lá no campo de ataque, é para espaçar o adversário, envolver o adversário. Vai avançando com a bola. Dá para levantar da área. Na trave! E a bola vai embora. Que voleio foi esse, Caio? Pegou bem demais de voleio, Guga. Essa bola merecia ter entrado. Atenção, vem a alteração em campo. Robson. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Tá na cara do gol. Na área, quem é que chega? É pra passar à frente. A zaga bloqueia. Leu bem a jogada, antecipou o passe. This is a message for all away supporters. Can you please remain seated after the game and your coach will meet you at the turnstile. Thank you. Conduz a bola para o ataque. Passe errado. É arremesso. Aqui não, agora não. O doblete estava pronto, vem a defesa, Caio. Se recuperou daquele gol que sofreu. Pode ganhar mais confiança agora. Desarmado no lance. Hopper. Robson. Bola cruzada, tem gente. E acaba o ataque, não deu em nada.
Eles vão ganhando o campo no ataque. Dali pode bater na área. Preciso! Recupera na área de defesa. Robson. Segue com a bola no ataque. O cruzamento veio fechado demais. Bola fácil para o goleiro. Dali pode mandar na área. Tem tranquilidade, procura um espaço. Gol! Ninguém acreditava, que reação incrível! A zaga falhou muito feio em afastar o perigo, Vilani. A bola ficou tempo demais na área, perto demais do gol. Não pode brincar numa situação dessas. E eles foram punidos. O técnico está feliz da vida com o gol. Eles estão na frente agora. O jogo vai ficar mais tranquilo para eles, Vilani. Tem alteração. O time está ganhando e coloca um jogador descansado para controlar o jogo. Não perca a conta. 3-2 no placar. Na insistência, a última bola do jogo. No jogo de perde e ganha, sai da defesa, matou o que era um bom ataque. Falta! O árbitro vai chegando, os jogadores pedem cartão, pressão nele. Cobrança curta para o companheiro. Está procurando a jogada. Defendeu! Que ponte foi essa? Saiu o escanteio. Afasta, arrepia o escanteio. Atenção, cruzamento na boca do gol. Manda o cruzamento para longe. Sem chance para o marcador, ele vai embora. Bela defesa para manter vivo o time no jogo. A diferença continua sendo só de um gol, Vilani. Placar indefinido. Atenção, vem alteração. Escanteio, tá na área. Ele toca de cabeça sem nenhum perigo, é só tiro de meta, Caio Ribeiro. A marcação tá funcionando, fechou o espaço, pressionou bem. Aí acabou forçando o erro no cabeceio. Sorensen.
Robson. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. E já são 15 minutos do time visitante dominando o jogo. Isso é importante para não deixar o adversário pressionar no final do jogo em busca do empate. E a arbitragem dá mais 5 minutos para a bola rolar. Recupera a bola. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Vai bem. Desarma na defesa. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. A torcida quer o empate depois dessa boa recuperação de bola. Ainda tem jogo. Tá aí, apito final. Que vitória fora de casa. O placar apertado com um gol de diferença mostra que foi jogo duro, brigado. E isso só valoriza ainda mais os 3 pontos conquistados. Vem chegando bem no ataque.